que tá viralizando no TikTok. Eu juntei duas fitas aqui pra ela ficar mais grossinha, porque a nossa fita grossa ainda não chegou. Vou começar fazendo aquele bolsinho que a gente faz pra poder colocar mais coisas dentro. Vou colocar isso daqui, que são alguns fishbowl beads. Vou colocar um pouquinho de água aqui pra parar de grudar. E vou colocar esse patinho aqui no meio também. Agora, vou grudar o resto das pontas. Já vou colocar a seringa bem aqui. Vamos ver se vai dar certo. Tá furado, será? Ué, tá vazando. Aqui, ó. Foi. Agora, como que a gente vai fazer pra tirar isso daqui? Ficou assim, gente! Gente, olha só que fofinho.